Olá pessoal, está começando o Seja Ilimitado, o seu programa com entrevistas, notícias e interatividade. Neste mês de março, você sabia que é comemorado o Dia do Circo? E nada melhor do que falar deste assunto com Tio Linguiça. Seja bem-vindo, Tio Linguiça. Beleza, obrigado! É uma satisfação imensa estar aqui, certo, com você, para participar desse programa maravilhoso, que eu curto muito, viu? Oh, muito obrigado, viu? E você é sempre assim, deixando as pessoas... Como? Sem... O objetivo é o povo rir. Se você rir, tá valendo. Tio Linguiça, seja bem-vindo aqui ao programa. Obrigado. Eu queria contar ao povo a sua história e como é a sua relação com esse mundo do circo, esse mundo da alegria. Como começou a história do Tio Linguiça? Tio Linguiça começou, eu tenho 17 anos, comecei com o Valdeci, da Turma da Alegria. E de lá para cá foram vários eventos, aniversários. Trabalhamos aqui na TVI com o programa Circolândia, lá em 2007, 2008. E sigo agora com músicas, gravei meu DVD, carnavais, micareta, é muita coisa. Bom, a gente sabe que é uma profissão, né, um trabalho que você faz, que é muito mal visto por algumas pessoas, né? Acham que arte não é trabalho, arte não é cultura, né? Como é que você desenvolve esse trabalho? Como é que você supera essas críticas? Eu acredito que quem não vê a arte como arte é porque não entende de arte, não sente a arte, não é verdade? Então, assim, na verdade, a arte existe justamente e principalmente para essas pessoas. A arte, ela quebra as pessoas, ela leva mais amor, leva mais paz, né? Essas pessoas duras, essas pessoas magoadas, feridas, elas são tocadas pela arte e depois ela consegue enxergar tudo mais colorido, assim, ó. Colorido você tá mesmo, viu? A gente aqui falava agora há pouco com o Lucas, que tá aqui no estúdio. É outro palhaço. E eu não tô aguentando, ó, pessoal. Lucas aqui no estúdio e o Palhaço Linguiça não tem... Faltou só o Palhaço Cocada também, né? Ele me viu pequeno, Lucas. Foi? Pegou você? Não colo, não. Batia onde? Não deu tempo, não. Não deu tempo, não. Não deu tempo, não. Eu corria. Olha, o Palhaço Linguiça também, ele atua em vários projetos, não é isso, Palhaço? Me conte aí, Linguiça. Olha só, o maior projeto, que é o Show de Brinquedos, que ele já tem 10 anos, a gente entrega brinquedos para crianças carentes no Natal. Ele começou lá no bairro São Pedro e depois se expandiu para o bairro de Zizo. É um projeto 100% solidário, onde as pessoas doam seus presentes e também fica à vontade para entregar os presentes. É muito legal, a gente costuma doar 6 mil brinquedos todo ano para crianças carentes. Além desse, paralelo tem outros também, né? A gente tem também o Alô Comunidade lá no bairro São Pedro. Sim. Eu com meu parceiro Fabrício Pancadinha e outros colegas da comunidade. A gente oferece arte, esporte, lazer, cultura de um modo geral para as crianças carentes. Já teve alguma criança que disse para você que queria ser palhaço também? Com certeza, você falou agora um ponto-chave. Inclusive, eu estava agora lá no carnaval, no sul de Minas, extremo sul de Minas, né? A última cidade de Minas, Extrema. Um beijo aí para Extrema, já que vai para a rede, eu vou falar para a galera assistir, viu? E lá tem um relato de uma criança desse jeito. Olha que legal. A mãe dele me procurou no último show, que eu fiz 3 shows lá agora. E aí ela falou bem, ele mesmo falou assim, tá até lá no meu Instagram, Tio Linguiça, segue lá, hein? Ele falou que sentiu o desejo de ser palhaço depois de ver o meu show, quando ele tinha 2 anos, eu acho que ele deve estar com 6 anos, aquele menino, ou 7, certo? E ele sentiu o desejo, porque o sonho dele é levar alegria para as pessoas, para o mundo. Então, é uma das crianças, né? Que eu tenho esse relato, né? Que depois de ver o show, depois de me conhecer, senti o desejo de ser palhaço. Que bom, e você também tem uma referência quando você decidiu ser palhaço? Qual era a referência de artista que você tem? Charlie Chaplin. Olha, Charlie Chaplin. Grande referência, hein? Eu estudo muito Charlie Chaplin porque, assim, existe um estudo do palhaço, né? A gente estuda técnicas de palhaço, todo esse figurino, essa maquiagem, tudo isso aqui tem um porquê. Entendeu? Eu fiz cursos de palhaços em Salvador, tive a oportunidade também de trabalhar no Patati Patatá, passei um período lá, né? Legal. E assim, na verdade o ator Wallace interpretou o Patati, não era linguiça, né? Então assim, a gente tem que pesquisar. E o Chaplin é o nosso professor, né? Ele ensina técnicas de como ser um clown de verdade. Olha, isso é importante do que você falou, porque acha que é só... pintar a cara e ficar rindo à toa, não, não, né? Não.
Não, Nanina, não, não é só dessa maneira. Inclusive, a gente tem que ter um compromisso muito grande com o riso, né? Com a alegria, com a emoção do outro. A gente está entrando em gavetas da outra pessoa que talvez são desconhecidas, em traumas. Eu já lidei com pessoas que tinham trauma de palhaço desde criança, já era adulto. Sim, isso e eu tive que conversar. Um ponto importante também, né? Porque tem pessoas que têm trauma de palhaço. Isso, até conhecer tio linguiça, depois não tem mais. Não tem mais trauma? Não. Pois é, pai. Pois é, linguiça. É, as pessoas têm esse preconceito, né? De achar que... De desvalorizar o trabalho, né? E além do mais, você trabalha com criança, né? Tem que ter um cuidado maior nas brincadeiras. Isso. E tal. Inclusive, nas minhas músicas, eu passo sempre uma mensagem bacana, entendeu? Aí, o Lucas estava falando daqui distante ali, né? Que eu levo a mensagem de Deus para as crianças. A gente tem que levar mesmo. Ensinar sobre valores, obediência aos pais. A gente tem que falar do valor da escola, da preservação do meio ambiente. Encontrei o Lucas na rua e falei disso também. E nas minhas músicas, eu tenho 3 CDs e um DVD gravado. Aí eu sempre ensino coisas boas para as crianças, porque o mundo está ensinando tudo que não presta para as crianças, né? Sim. Na televisão, no rádio, hoje as músicas são tudo de duplo sentido, então as crianças assistem muito isso. E hoje com a internet aí, eu vejo muito vídeo de crianças ali dançando, fazendo aquelas coisas obscenas, e os adultos achando engraçado. Eu não vejo graça nenhuma em criança ouvir música pornográfica e fazer essas dancinhas. Isso não é engraçado, porque você está aguçando algo ali que a criança está muito verde para ver aquilo ali, não é verdade? Sim. Então aquilo vai afetar diretamente no crescimento dela. Isso vai tirando a infantilidade, tira, né? Tira a infância da criança, né? Então assim, tio linguiça se preocupa com isso. Eu vou em igrejas, eu faço pregação em igrejas com palhaço também. Porque o palhaço, ele entra no mundo infantil e a criança absorve mais o conhecimento, não é verdade? Sim. E nesse mundo, tio linguiça, de tanta notícia ruim, qual é o desafio que vocês têm para fazer o povo rir? Na verdade, a gente brinca com a notícia ruim, né? A gente tenta levar para o outro lado, né? Porque, assim, isso sempre vai existir. Sempre vai existir o lado bom e o lado ruim. Quando eu nasci, já existia o lado ruim. A culpa não é minha. Agora, o meu papel e a minha escolha é fazer o bem. E eu escolho fazer o bem. Então, o nosso desafio é levar o bem. É um bombardeio de coisa ruim e a gente no meio ali, trilhando, levando o bem. E também com as nossas coisas ruins, nossas dores, nossas dificuldades. Às vezes eu vou trabalhar doente. Uma vez eu fui fazer um show quando um tio meu morreu. No momento que estava enterrando ele, eu estava fazendo um show. Então é muito difícil. A gente pinta o rosto, veste essa roupa e vai fazer alegria. É, as pessoas têm essa... Eu acho que inclusive é um pouco que falta de... Não sei se acessibilidade, não sabe lidar com tudo isso. Justamente como a gente falava anteriormente... Da falta de saber que ali, por debaixo da pintura, por debaixo do é um personagem, ser humano, né? É um ser humano que isso. Tem problemas como... Como todo mundo, né? Como todo mundo. É. Tem problema, tem dificuldades, tem problema financeiro, né? Tem boleto para pagar. Tem boleto, né? Inclusive, quem quiser pagar os boletos para palhaço linguiça. Tudo isso é muito, é demais, é muito. Não é pouco, não, mas nós paga. Como é que o tio linguiça se vira quando não tem show? Quando não tem show, ih, rapaz, aí o Wallace que tem que se virar. É o Wallace, o nome real do pai de tio linguiça. O Wallace é assistente social, é eletricista, é locutor, é ator e se vira para ganhar o real, o negócio. E também para manter linguiça, né? Eu gravo CD, eu gravo DVD, eu compro figurinho, eu compro sapato, olha o tamanho do sapato do tio. Ó. Tudo isso é caro, manter tudo isso. O palhaço por si só não mantém tudo isso. O Wallace tem que manter o palhaço, o personagem. Que bacana isso que você falou, viu, Wallace? Que são duas pessoas. É, sim. Bacana. Mas a gente vai se virando e vai dando tudo certo, né? Exatamente. Qual é o seu maior sonho agora na profissão de palhaço? Seria gravar um filme, fazer uma participação em um grande programa nacional? Olha, eu digo que eu tô até com medo de partir já, porque eu já realizei tanto sonho, viu? Eu acho que tá chegando minha hora. Eu sou muito realizado, entendeu? Sou muito realizado. É, agora no Carnaval de Itabuna, a gente arrastou uma multidão no Carnaval de Itabuna, de crianças e adultos, né? Crianças de todas as idades, que o adulto também tem uma criança, tem uma criança dentro de si. Interior. Não é verdade? Então eu sou muito realizado. O meu sonho mesmo, assim, de palhaço, na verdade, é o próximo, entendeu? Tudo que eu faço, eu sempre falo na comunidade, no bairro, nas crianças mais carentes, entendeu? Então, o meu sonho como palhaço é que a gente tenha a oportunidade de fazer mais e mais, de ter mais trabalhos, mais oportunidades, e de que
o governo invista mais nas crianças dos bairros, das periferias, na educação, né? Porque não tem como a gente ficar 100% alegre com o outro triste, né? Isso e é de verdade. Onde eu venho, eu que passei por todas essas dificuldades, eu sei, na verdade, o fato de ter vindo de lá me faz mais palhaço ainda, porque eu quero que as crianças não passem pelo que eu passei. Bacana a mensagem, viu? E quando você falou sobre apoio do governo e tal, a gente teve neste início, nesse final de fevereiro, a posse de Regina Duarte como secretária especial da cultura. E um trecho da fala dela, do discurso, foi de que o pum do palhaço com o talco também é cultura. Como é que você ouviu essa declaração? Ela quis dizer que até a parte mais insignificante do ser humano, que é o pum do palhaço, talvez seja mais rico do que a gravata de um político. Eu me orgulho muito de ser palhaço, muito mais do que aqueles que estão lá em Brasília. E o meu pum vale mais do que a tua gravata, viu? Seu político danado. O meu pum vale mais que a gravata do político. Tomara que ela faça mesmo o que ela disse fazer, né? Com certeza, né? Ela tá nas mãos dela, né? A caneta, isso, né? Isso, muito bem. Agora, ô linguiça, quando alguém chama outra pessoa, você é um palhaço, de forma pejorativa. É, a gente convive com isso. Ninguém fala assim com o outro. Você é um médico, rapaz. Ninguém fala isso. O cara tomou o gás e aí, rapaz, aquilo é um advogado. Não fala, é um palhaço, né? Entrou o político lá, aí o povo vai fazer protesto. Bota o nariz de palhaço e vai pra Brasília. Tem o que avião isso aí, coisa com a outra. Quem não pega uma chuteira, né? Ninguém quer ser Neymar, né? É porque não ganha o que Neymar ganha, na verdade, né? Então coloca o palhaço nessa situação. Mas a gente, nós somos seres de sentimento. E o sentimento, ele não se compra. Talvez seja por isso, né? Olha, só mensagem positiva, viu? Só mensagem positiva. Mas tio tomara Linguiça, que o povo aprenda, diga. Tio Linguiça, eu quero agradecer demais a sua vinda aqui. Muito obrigado, eu que agradeço. Eu tô feliz de estar aqui. Aqui a gente fez muita coisa bacana, o início da minha carreira foi aqui, entendeu? Esse modelo de figurino, a primeira vez que usei foi nesse estúdio, e eu sou muito grato a essa TV Itabuna por tudo isso. TV Itabuna que sempre inova em programação, em conteúdos, e a gente, do outro lado aqui da tela, né? A gente se esforça de fazer um bom trabalho para que todo mundo tenha entretenimento de qualidade. Muito bem, e você consegue, viu? É muito legal o seu programa. Muito obrigado, Linguiça. Eu gosto. Ô, rapaz, você me pegou agora, foi? Eu tentei fazer. Mas tô com minha mão parada, você não conseguiu me pegar, não. Tá vendo aí, Lucas? Ele peguei de novo. Olha, pessoal, jeito. Nesse clima aqui de descontração, já adiantando, parabéns a todos os palhaços. Obrigado, todo mundo obrigado. Que trabalha no circo, dia 27. Isso, é o dia nacional do circo. E parabéns pelo seu trabalho, que você não desiste, embora tenha dificuldades em todas as áreas, né? Mas é importante que você não desista e continue levando a alegria. Não desisto. Porque quando vem a fraqueza, eu penso que a alegria das pessoas depende da minha alegria. Então, primeiro de Deus, né? Mas a gente é ferramenta dele. Valeu. Ó, seguimos para o próximo bloco com os memes de Lucas Hussein. Beijo do tio Linguiça, beleza? Mua.